Rick. And one, two, three. Take. Screw. Aumenta a mim. Nossa. Ok, Rockstar, go on in. Go on in. Go on in. Go on in. Não, Rockstar, das tuas. Tá fazendo. Tá belas da Apple Podcast é nóis. Tabelas da Apple Podcast é nós. Yes. Todas as segundas-feiras já sabem como é que é. Brrr. Slums! Barracada! Bem, pessoal, boa segunda-feira. É nós, já sabem como é que é. Espero que estejam todos bem em casa. O que foi aquilo? O que aconteceu aqui? Anyways, estúdio está on fire. Esta belas. Já sabem como é que é. Para quem não sabe, só uma parte, desculpa. Como? Para quem não sabe, nós não estamos só no YouTube, Instagram, Facebook. Nós também estamos na Apple Podcast. Podes ouvir no teu carro, a sair do trabalho, ir para casa, ir para o gym. Yep. Não importa, podes nos ouvir no Apple Podcasts, mas claro, não vais nos ver, não é? Mas pronto, Não, é assim, nem toda a gente tem o tempo de sentar atrás de uma tela para ver os vídeos. Sim. Então, se não tens o tempo para estar sentado a assistir através da televisão, sais do trabalho, metes no carro, Apple Podcasts das segundas-feiras da Slam Show às 8. Estás a lavar uma loicinha ali, estás com os fones a ouvir. Da Slam Show Podcast às 8. Yeah. Se vais a fazer mais o quê? O cabelo, a make-up, estás no gym. Para... Olha, eu já ouvi uma ouvinte que diz que vai ao gym e ouve os nossos episódios. Isso é um elogio. Porque assim, normalmente o gym, isso é um elogio. Isso é um elogio, pá. Por isso já sabem. Pá, essa ouvinte acho que lhe manda uma t-shirt, já que as t-shirts estão populares. Não é? Já agora onde é que está a tua t-shirt hoje? Só uma conversa para outro dia, vamos só. Toda coisa é para outro dia. Yeah. Anyways, pessoal, é nóis, já sabem como é que é. Jesse, manda aí, hoje estamos aqui para. Jogar um joguinho disto ou aquilo. Ok. Ou seja, vamos ter aqui cenários, vá, dois cenários, né? Okay. E qual é que tu preferes? Este ou aquele? Isto ou aquele, né? Uhum. Yeah. Então, let's go. Vamos ver. Boas. Vá, ladies first. Ok. Quem vais-me fazer mesmo? Ah, ok, tá bem. Ter tudo que sempre desejaste e morrer em um ano ou viver a tua vida como é agora? Ou seja, um ano de glória ou continuar a viver como estás agora? Adiás. Calma. Não se foge aqui. Calma. Ter tudo que sempre desejaste e morrer em um ano ou viver a tua vida como é agora? Epá. Ui, let's get it. Yeah, eu tenho que responder nesse episódio. Ei, quer ir para casa? Não. Jesus. Queres ir para casa? Queres ver? Não, manda vir. É pá, eu estou a pensar assim, tipo, continuaria a viver a minha vida assim como está agora, por causa dos meus filhos, né? Tipo, vou casa. Mas depois tens que pensar noutra situação, tipo, então, tudo que sempre desejaste. Vais milhões. Maldivas todos os dias. É pá, se nós vivemos. Também iria viver intensamente aquele um ano com os meus filhos, né? Eles não iam se esquecer de mim, né? Essa time é lixada, foda. Não, é assim, continuaria a viver a minha vida como é agora. E a luta do que sempre desejei. Okay. Continuaria na luta, Ok. Então o quê? Tu agora? Vais mandar outra, né? Vai, dá é mesmo. Outra. Ok. Vamos saltitando. Vai. Vamos. Então, Mr. Five Slums, para ti, ready. Olha, este aqui. Ser obrigado a falar tudo o que pensa ou nunca mais poder falar nada na vida? Nada, falar tudo o que eu penso. Pô, isso é fácil. Essa é fácil. Nada. O quê? Sabes o que é viver sem poderes falar? Não, tipo, imagina, tudo o que tu pensas no teu deep thinking. Não faz mal, imagina, vou falar tudo. Só que seja, mesmo, si. Mãe, pai, imagina, não cortiste de grifo, ok? Ou mamãe, vai sair só. Várias confusões. Eu prefiro assim, ser visto como maluco confusionista porque fala, ou ser visto como maluco que não fala. Não, vou falar tudo o que penso. Falar mesmo é de borla. Então, bom. Não, como é que é? Aquele nosso episódio de. Qual é aqui, daquelas perguntas que não dissemos que expressar?
Então temos que expressar, né? Já, yeah, é verdade. Ah, é verdade, pois, como é que eu vou viver sem poder expressar? Já, yeah, é verdade. Poxa, meu. O nível mais básico de expressão, vais me tirar isso. Népia, não, vou falar, penso. À vontade, essa é easy. Já, yeah, também essa aqui também, como nunca mais poder falar. Ah, nada, essa é easy. Por isso, thank you. Ei, ai, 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 olha, esta. Não, pera, posso te fazer uma outra? Yeah, vai, outra. Essa foi fácil. Bota, bota, bota. Ficar sozinho pelo resto da tua vida ou estar sempre cercado de pessoas chatas? Não, ficar cercado de pessoas chatas. Nada, não consigo ficar sozinho. Como é que eu vou ficar sozinho o resto da minha vida? Pessoas chatas. Ei, sou cada Bia. Pessoa chata. Ei, vamos se chatear. Não, vamos ser. Não, vou desenvolver também uma capacidade também de ser chato, que tu depois vais bazar. Vou te chatear. Não pode. Não, como assim? Vou não, pega isso. Tu imagina que tu és o chato. Porque assim, tu és o chato, és o chato, és o chato, és o chato. Yeah. Quando eu voltar também, quando começar a ser chato, também vais dizer, esse gajo é chato, vais-me fugir. Yeah. Então porque fica assim. Ya, yeah, mas e se não conseguires, tipo, desenvolver essa capacidade também de tornar? Epá, vou tentar pelo menos, porque assim, eu também sou chato mesmo, nem vale a pena. Eu também sou chato, também tenho minhas características de chato. Eu também sou chato, vamos se chatear então aqui. Love. Viver sozinho não. Eu gosto do meu espaço, gosto da minha. Não, gosto de. Não. Nunca tiveste assim aquele desejo, tipo, de comprar ir numa ilha e ficar. Népia. Sozinho. Não. Ai, sério? Não, eu não sou esse tipo de pessoa. Nada. Nada. Eu gosto, é assim, eu não gosto de estar rodeado de pessoas chatas, yeah. Pessoas negativas e tal e tal. Eu não gosto de estar rodeado de pessoas, period. Yeah, eu não, pessoas negativas, pessoas que não acrescentam nada, eu não gosto. Yeah, yeah. Dão-me trabalho mentalmente. Yeah. Fatigam mesmo. Yeah. Mas, pô, pessoas mesmo de energia boa mesmo, pessoas criativas, pessoas mesmo inteligentes, pessoas que adicionam e não sei o quê. Isso é um fumo, mas isso é melhor que uma droga, mas isso é mesmo bate para cagaço. Inclui animais, porque se inclui animais, então, prefiro ficar secado de pessoas chatas. Não, diz pessoas, né? Não, ficar sozinho, sem animais. Não, sozinho é sozinho, sozinho é solo. Não, então vou ficar com pessoas chatas. Vou ficar com pessoas chatas, não, pô, então, tem que conversar, meu. Como é? Sim, tu tens que conversar. Não, tem que conversar, nada, tem que falar, vamos se chatear mesmo. Pô, já imaginaste? Estás a dizer que tu não gostas de pessoas piores? Não, é assim, eu gostaria de ficar sozinha assim numa ilha, mas por um período de tempo, né? Não é assim, tipo, para sempre, não. Não, o resto da vida, não. Para sempre, não, para mim não dá. Para sempre mesmo ficar. Não. Essa também e mesmo é fácil. Assim teria que ser com algumas pessoas seletivas. Tipo, não sozinha. Por isso, não dá para viver assim. Tu não vês o mundo sozinho para começar? Como é que vais querer viver sozinho? Não, a mim bem sou. Ah, é? Vieste sozinha? Com a ajuda do meu pai. Ah, estou pronto. Na vida, vamos precisar sempre da ajuda de alguém. Então, pois é, não foi só assim, puf, e apareceste. Essa pessoa que as pessoas. Foi a minha mãe que essa pessoa, eu escolhi vir, né? Eu fui o mais resiliente dali dos. Como se chama? Ali naquele espaço, é? Não, dos espermatozoides. Ah, sim, foste o que venceu a batalha. Eu que venci, Sim, mas para tu saís, alguém teve que permitir que saísses. Sim, minha mãe. Ah, então pronto. Então pronto, não vieste sozinho, as pessoas gostam muito. Eu vinha muito sozinho. Vieste sozinho, mas não é bem assim, com calma. Vieste sozinho sim, mas dependendo de terceiros. Por isso, nessa vida, nós vamos sempre depender, não tem como. Ninguém vive sozinho, sem dependência, vamos depender sempre. Por isso não, prefiro mesmo estar com os chatos, quem sabe esses chatos mesmo é que vão me safar. Olha, pelo menos eu tenho uma opção, agora se tu estiver sozinho sabes que acabou ali. Verdade. Ah, pois, vamos lá ver, vamos lá ver. Essa é boa, uma filósofa para ativar. Visitar o futuro ou ir para o passado? Não, vou no passado, né? É, então para poder, tipo, sei lá, para poder reescrever o que for do futuro, né? Tipo, do género, you know? Ok. Né? Ok, acho que sim. E no futuro. Se bem que eu posso ir no futuro, né? Mas agora se o futuro também não for bom. Mas vale no passado que é para poder reescrever. Né? Mas essa aqui é uma boa agora. Então, olha, só porque, vou me dar um bocadinho de contra nessa. Vou só flip a moeda só para te dar outro ponto. Porque gostei do que disseste e consigo ver, make sense. Mas agora vendo bem, porque eu acho que mesmo uma vez já tinhas lido esse nome, mas acho que eu não entendi bem. Então, eu pensei que até ir ao futuro ou ir para o passado, mas ele está a dizer visitar o futuro. Então, nesse caso, eu ia visitar o futuro. É? Yeah.
Sim, mas é isso que eu estou a dizer. Vais visitar porquê? O futuro. Sim. E vês uma cena no futuro, tipo, ei, já, foda. O mundo não vai acabar agora. As pessoas dizem que o mundo vai acabar. O mundo não está a acabar agora. Vamos agora imagina, vais visitar o teu futuro diz que tu vais morrer mês que vem. Filha, da agora. Então, vai no futuro ou vai no passado? You know, eu não pensei. As pessoas gostam muito de viver no futuro. Não, futuro. Nem, não, sabes porquê? Não, deixa-me justificar, hein? Eu ia ao futuro porquê? Só para ir buscar a próxima invenção. Que vai dar os bilhões. Ah, então, okay, o futuro do eu vou visitar. Ah, e se morrer, não faz mal. Visitar. Não tem chave. Eu pensei assim, eu só estou a pensar tipo, o meu futuro. Não, né? Não, não. Como é que a minha vida vai... Pois é isso, porque uma vez leste-me e eu não entendi bem. Agora vendo. Yeah. E o futuro? Assim mesmo... que é batutar, assim ias fazer batutei, tua invenção. Batutei como? Então, tive a capacidade de ir ao futuro, ia ver o que é que ia bater. Ia ver qual é o próximo iPhone, a próxima Jesus Apple, ou a próxima brand, a próxima invenção. E tu ias fazer? Ia. Yeah. E se morresse no dia seguinte, achava para os meus filhos. Está fixe. Uau, não se perdia nada. Yeah, não se perdia nada. Por isso não se perdia nada. Basava mesmo. É só olha, visitar. Só dois pontos de vista. E yeah, é isso. Eu só fui mesmo nesse porque tu deste um bonde do passado. Yeah. Então, quis só... Pegar no futuro. Yeah. Yeah. Então agora vamos um mesmo assim para debater. Esse aqui é fixe. E esse aqui fica para toda a gente. Por favor, comentem, deixem saber qual é que preferem. Bora nesse. Basa. Corpo natural trabalhado no gym ou corpo mexido? Entre aspas, plásticas, né? Five slums. Ok. Qual é o teu preferido? Corpo. Não gostei desse. Não. Corpo trabalhado no gym. Yeah. Porque é aquela coisa. O original é sempre original. Ah, não. Não tem como. O original é sempre original. O instantâneo é bom, safa no dia a dia. Lá está. Yeah. Pô, quantas pessoas que no mês já tal, cozinham e tal, mas do nada mandam um takeaway só para acalmar um coche. Já está a ver? Yeah. Então, de então, vez em quando um takeaway cai bem. Mas tu comes sempre o original em prol do takeaway. Sim. O caseiro, né? O caseiro bate mais. Poxa, não, isso mesmo. Não tem como. É sim. Eu vou no gym todos os dias. Todos os dias. Porque assim, imagina, né? Vamos dizer que um corpo. Como é que é? Corpo, né? Bem trabalhado. Vamos. Trabalhado vamos dizer, uma boa do gym. E uma boa, igualmente mesmo. Uh-huh. Mesmas proporções. Mesmas proporções, yeah. Exatamente. Thank you. Yes. Mesmas proporções. Yeah. Yes. Bem visto, yeah. Gostei. Depois é aquela coisa. O do gym. O toque é diferente. A boa vai andar diferente. Yeah. O swing é diferente. Estás a ver? Ela vai andar com tem poder, aquele mambo. Yeah. O outro é takeaway. O outro é instantâneo. O outro é só. É só bagulho, chama, acabou já. O outro é tipo aquele cão que ladra e não morde. Não fazia. O do gym é o Pete, que yeah. Vai estar sempre lá. Yeah. Meu ponto de vista. Claro, evidentemente. Minha preferência. Assim, you do you. You come do on. You. We're né? Gonna do what we're gonna do. You gonna do what we're gonna do. You dig. Assim mesmo. Yeah, não, por fim, yeah, gym. Mas gym. É assim, tipo, gym. Yeah, não vou mentir mesmo. Honestamente, gym. Tem muitos corpos aí de tipo de plástica que, sim senhora, tipo, tá bem por boa. Ninguém diz que não. O que é que acabamos de dizer? Qual foi o exemplo? Sim, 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 o do calma, gym. Calma. Eu não sei o quê. Yeah. Então. É tipo, yeah, ok, vocês que estão aí nas plásticas, não sei o quê, que estão com boas proporções, está-se bem, mas, eu também concordo, corpo trabalhado. Yeah, gym. Yeah. Porque eu já vi. Eu acho que nem tu disseste, o andar daquela boa que é vai no gym é diferente, a confiança a aura dela. Tu quando vais no gym, não estás só a trabalhar ali o bumbum, o braço, não sei o quê. Tu estás a trabalhar o teu interior, estás a trabalhar o teu mental, estás a trabalhar a tua aura, estás a trabalhar tudo. Yeah. O outro, se calhar, o teu psicológico, porque vais a tua estética, vais te sentir melhor e tal. Mas depois os outros pontos... Força agarra, tu vais estar sempre a procurar da próxima faca, Exatamente. E o outro não é gradual. Lá está, o gradual é mais saudável, o instantâneo... É rápido, mas... Enche, mas depois também quando já vazou. E eu gostei da dica que tu disseste. Normalmente, esse instantâneo está sempre à procura da next one. Yeah. And the next one. Yeah. Depois, pá, não... It is what it is, que é mesmo assim, estás a ver? Não estou a falar de ninguém específico, mesmo assim. Mas it is what it is.
Depois, nessa de procura do next, começas a destruir, começas a ficar com umas... Começas a destruir mesmo. Botox vais ter que estar sempre ali, pum. A injeção, tum, vais ter que... Tipo, whatever, né? Whatever, quando também não entendo muito disso, também não... Não sigo muito isso. Mas no gym, no gym, che. Epá, não se fala muito, não se fala muito, então. Next. É assim. Não, pera, essa aqui é para ti agora. Só tu que vais responder essa aqui. Dá, isso é batota. Isso é batota. Slump show. Última. Ser gênio feio ou um idiota bonito? Gênio feio. Rápido assim. Gênio feio. É simples. Vou-te falar mesmo. Isso é para quem se acha bonito e é idiota. Vou já te mostrar porquê. Oh my God. Um bonito idiota, não passa de um bonito idiota. Vou dizer porquê. Porque um bonito idiota, ele expira. Só bate na escola. Na primária, na secundária, quando as pessoas são crianças, são inocentes. O gênio feio. O gênio feio. Ele na primária e tal, na inocência, não bate, porque as pessoas só veem beleza. Ele nem ninguém. Mas quando a vida começa a virar real. É verdade. Está a ver aquele mamo do tempo? O gênio, o bonito. Como é que é? O bonito. O idiota bonito fica aqui a olhar e fica a dizer: porra, essas boas. Porquê que as damas só gostam dos feios? Uh-huh. Porquê que as damas dizem que é desgraçado? Está a ver? Yep. Agora, o melhor mesmo é ser um bonito gênio. Estás a ver? Heróis, slow show! Esse é o melhor mesmo. Porque esse está sempre fixe. Na primária bate, na secundária bate, na secundária. Grande pergunta, gostei. Mas, anyways, queres digo-me nessa pergunta? Porque essa pergunta eu posso falar, vou dar, tenho experiência, vou falar. Conheço os dois lados. Uau. Então, pessoalmente, já vi os dois lados. Não, conheço, é verdade. O idiota bonito. É mesmo, ele só bate mesmo na inocência. Porque a vida é feita de inocência. A vida é real, tá vendo? Por isso é que dizem, então, faz as coisas. Choose wisely. Quem não entende, vai translate. Yeah, é como aquela choose dica. Choose wisely. Aquela dica que dizem da beleza espiga e não sei o que, não sei o que. Tá a ver? Yeah. É. Olha, vamos junto longe. O filme da Ali Berry que vimos há dias. Oh, yeah. Pô, eu não vou dizer. Eu pessoalmente estava disappointed, meu. Foda, nossa, Halle Berry. Do you know what I'm saying? Tá a ver? Yeah, uma pessoa que cresceu. Aquela baixinha toda rija, tal, beleza mesmo, não sei o quê. Se bem que ela ainda. Porque, pô, o cota tem 55. Não é brincadeira, né? Yeah. Só que aquela coisa, aquela fantasia já está vazada. Yeah. Lá está. Yeah. O idiota bonito, estás a ver? Ele é uma fantasia. Yeah. Fantasia só na primária, na secundária. No mundo real, essa fantasia não existe. Yeah. O gênio feio vai bater sempre. Tá é verdade, muitas dessas emboas que ficam a querer só arranjar homem bonito, tá a ver? Depois, por isso é que quando chegam mais velhos, ficam burros, ficam feios, aguados. Depois ficam naquela, ai, foi que se eu soubesse aquilo que gostava de mim. Yeah. Mas pronto, ele assim não era muito bonito, não vestia muito bem. Mas hoje foi preciso essa própria pessoa hoje. Então lá está. Mas o melhor mesmo é ser mesmo um gênio bonito. Porra. Esses mesmo eles ganham mesmo. É verdade. Let's get it! Slums! Gostei dessa pergunta. Não tem mais. Já chega, né? Mas, anyways, pessoal, já sabem como é que é. Somos nós, todas as segunda-feira estamos aqui. Às 8 da noite ou às 20 horas, como 20 quiserem. Horas. Uns preferem 20 horas, outros preferem 8 da noite. Como se não fosse a mesma todas coisa. Todas as segundas-feiras, vamos estar aqui. Tá, como se não fosse a mesma coisa, tá vendo? Isso que o gênio. Como é que é dica feio. Anyways, vai pessoal, é nóis. Já sabe como é que é. Slump Show. Barracada. Bye.